Pronto, pessoal, já está aqui a minha primeira faixa, a segunda faixa, a terceira e a quarta. Ali está o meu forro. Pronto, pessoal, eu peguei a minha primeira faixa, coloquei aqui. Agora eu vou pegar essa segunda faixa, vou colocar ela direito com direito dessa primeira aqui. Pronto, meninas, eu já coloquei a faixa, duas faixas, tá? Ela tá virada direito com direito. Agora eu vou lá na máquina e vou fazer a costura aqui, ó. Eu vou vir fazer a costura aqui. Tá vendo? De fora a fora. Pronto, pessoal, eu já costurei. Agora é virar. Pronto, pessoal, agora eu vou pegar a minha terceira faixa, vou colocar o direito dela com o direito dessa daqui, vou alfinetar e vou fazer a mesma coisa, tá, meninas? E vou até a máquina costurar. Pronto, meninas, eu quero o meu tapetinho desse jeito que tá aí, pessoal, eu não quero ele alinhado, eu quero ele... cada cor não combinando uma com a outra, tá vendo aí? Uma mais em cima, outra mais embaixo, é desse efeito aí que eu quero, tá vendo? Agora, eu vou fazer o acabamento com essa cor laranja, ó.